Vamos ver aqui, o que temos pra cá? Temos pra cá. Mais um corredor sem fim. Ah, eu recomecei. Eu não recomecei o timer. Oh, não. Eu não sei há quanto tempo eu tô gravando. Ah, isso não é bom. Pode ser o quê? Pode fazer meia hora já. Não, acho que não foi meia hora ainda. São uns 20 minutos, porém, eu não sei. Eu não faço ideia quanto tempo eu tô gravando. De tanto parar e começar de gravar com o Deixa Story pra tentar consertar o frame rate, eu acho que eu acabei não começando o timer de novo. Shit. Tá, beleza. Tá tudo bem, tá tudo bem. Não há problema, não há problema. Então não tem mais absolutamente nada pra lá. Eu já explorei tudo pra aquele lado lá. Então agora. Peraí. Peraí. Como assim? Não, não pode. Achei que ele. Uou! Por que tem um blaze aqui? Ei! E aí, cara? E aí? Como é que tu tá? Como é que tá a família? Tá tudo bem? Como assim? Pra onde eu tinha ido que tinha todas as coisas? Aquele caminho grandão lá que tinha coisas. Oh, tem um Magma Cube ali em cima. Oi, senhor Magma Cube! Uou, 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 uou. Me dá isso. Yeah, Magma Cream! Adoro Magma Cream. Será que eu fechei aquele caminho sem querer? O que tem aqui embaixo? Eu acho que eu posso ter fechado aquele caminho sem querer. Ah, não tem nada aqui. Opa, era tudo que eu queria encontrar. Nada. Tá, não era esse caminho. Eu fiz bem em fechar esse caminho. Talvez seja pra cá. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Possível, possível. Pra cá não tem nada? Só uma sacada com uma bela vista? Não, tem coisa sim, tem coisa. Ah, esse parece um túnel que vai a lugar nenhum. Então a resposta seria não, não tem nada aqui. Ó, mas eu posso estar enganado. Eu posso. Não, eu não tô enganado. Não tem nada aqui. Tem porra nenhuma aqui. Beleza, beleza. Eu esqueci alguma coisa nessa chest. Não! Beleza, vambora. Talvez. Talvez. Guest. Eu tenha ido aqui pra cima. Tem uma chest. Uma chest. Crafting table que eu fiz. Não, não. Parece ter nada aqui também. Mas eu ouço fogo. Mais blazes! Ótimo! Quantos blazes eu posso encontrar nesse lugar? Acho que eles estão bem acima ou bem abaixo de mim. Acho que bem acima. É, olha só, olha isso. Que beleza, que beleza. Que beleza. Mais pra cima? Onde é que eles estão? Onde é que eles estão? Cadê vocês? Cadê vocês? Estão pra baixo? Eu não sei, está. Ah, aqui. Aqui? Eu tô confuso. Cadê esses blazes, cara? Eles devem estar bem acima daquilo. Eu não quero mais blazes. Tô cansado de ver blazes. Eu estou intrigado. Eu não sei
aonde eu tinha ido aquela outra vez, porque todos os caminhos estão fechados. Tá. Deve ser por um caminho que eu fechei hoje. Não é pra cá. Talvez seja pra cá, eu fechei esse caminho hoje. Talvez eu não tenha visto algum caminho. Tem mais cubos aqui. Morre. Me dá mais creme. Morre. Me dá creme. Isso não é creme. Isso é nada. Nope, não é aqui. Ok, eu tô bem confuso. Eu tô bem confuso. Que isso? Ah, é os Blazes. Ok. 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 Ah, talvez seja. Eu não explorei isso aqui. Não é o caminho que eu tinha visto da outra vez, mas serve. Talvez. Vamos ver se serve. Tá, isso parece estender bastante. Ah, é aqui! É aqui! Por que eu não iluminei esse lugar? Acho que eu não tinha tochas. É possível que eu não tivesse tochas na hora. Mas é, aquela é a glowstone que eu tinha visto. Pera, isso vai pra um lugar aberto? Porque eu tô ouvindo guests também e tem lava lá. Mas tem tochas aqui? What? Como assim, cara? É por um outro caminho que eu não. Que eu não me lembro. Eu tô tão confuso. Eu tô bem confuso. Ok. E essa música sinistra não tá ajudando a situação. Pegar esses cogumelos. Tá, isso agora é uma caverna, não é mais uma fortaleza. Se eu me perder aqui. Ai, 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 ai. Se eu me perder nesse lugar, eu vou estar bem fudidex. Eu vou ter que descobrir como voltar pra fortaleza. E eu não tô falando da cidade. Uou! Uou! Tá bem escuro aqui. Eu acabei de encontrar a superfície do Nether, se é que dá pra chamar isso de superfície. Esse tempo todo eu tava numa fortaleza completamente soterrada. Cacete, esse Nether é escuro. Eu tava numa fortaleza totalmente soterrada até agora. E aí, senhor Pigman? Eu me junto a vocês, Pigmans, em um ambiente onde somos todos iguais, exceto pelo fato de eu estar vivo e vocês todos mortos. Somos todos iguais aqui. Tem um spawner lá? Não, é só fogo. É, eu não ia gostar de me perder aqui. Eu não ia gostar nem um pouco de me perder aqui. Ou de cair na lava, por sinal. Também não é um destino muito agradável do qual eu gostaria de fazer parte. Uou! Tem um guest ali. Tem um guest ali. Oh, e aí, cara? E aí? Toma. Oh, yeah! Eu peguei um achievement quase que sem querer. Mas quase que sem querer. Tem até uma guest tier aqui. Que é beleza, cara. Por que que tem um guest aqui? Eu tô sem tocha de novo. Vamos fazer mais. Vamos fazer mais. Perfeito. Vamos pegar essa glowstone aqui. Toda essa glowstone. Pra fazer lanternas, talvez. Fazer poções também. Posso fazer poções. Sim, pegar toda essa glowstone. Eu vou deixar tipo um bloco só pra iluminar esse lugar. Deixar um bloco só de iluminação.
Essa experiência também, cara. Que maravilha. Essa visita pro Nether tá sendo muito produtiva. Até eu me perder e não conseguir voltar pra Fortaleza. É só eu seguir as minhas tochas que eu deixei por todos os lados. Isso com certeza não vai ser difícil de fazer. Vamos pegar mais glowstone aqui. Yeah! Glowstone! Meu bloco favorito. Ok. Um bloco para iluminação. Vou botar uma tocha aqui. Tocha. Yeah. Uou. Uou, tem glowstone lá embaixo. Mas eu não tô a fim de ir lá buscar. Eu tenho bastante glowstone já. Já tenho bastante glowstone. Glowstone. Ah, eu quase pisei naquela lava ali. Isso não teria sido nada agradável. Eu não vim daqui. Eu definitivamente não vim daqui. Ah não, vim sim. Tá aqui minha tocha. Vim aqui pra baixo. Yeah! Ok, agora sim fica divertido. Porque eu tenho muitas tochas aqui embaixo. Eu larguei elas por tudo. Eu só sei que eu emergi de um mar de fogo. Então eu só tenho que procurar um mar de fogo perto de algumas tochas. Ah, tem outro guest lá. Vou pegar uns cogumelos. Tem que fazer uma plantação de cogumelos na superfície. Cogumelos gigantes. Cogumelos gigantes são bem legais. Eu acho que eu vim daqui. Talvez. Tá, quem tá tirando essas. Au! Quem tá tirando essas bolhas de fome? Quem tá tirando. Tira mais um. Tira mais um pra tu ver. Ver o que é bom pra ti. Vem, tira mais um. Tira mais um. Vai. Vai, tira! Fica parado ou coisa? Fica parado? Vai ficar parado? Vai, toma! É, esse nem me acertou. Ah, como assim? What? Toma! É um duelo épico entre eu e esse guest, entre David Tennant e o guest. Ah, tem outro! Ah, shit! Eu acertei ele com uma flash. Ah, shit! São dois contra um. Dois contra um, eu não me arrisco. No dois contra um. Eu queria um x1. Eu queria um x1. Isso é 2x1. Isso é 2x1. Eu não quero fazer parte disso. Ah, shit! Ai, da onde eu vim? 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 Tô vazando daqui. Eu tô vazando agora. Eu não vim daqui. Talvez. Não. Shit. Bom, amigos. Acho que estamos perdidos no Nether. Eu deveria ter marcado melhor a minha entrada. Talvez é aquilo lá. Talvez. É perto de um buraco. Eu espero que isso aqui não seja escuro demais pra vocês. Espero que vocês estejam conseguindo enxergar alguma coisa. Normalmente dá pra enxergar nos vídeos. Mas tá escuro até pra mim isso. Oh, ah, é daqui que eu vim, ok. Vamos marcar melhor isso aqui. Yay! Eu vou fazer uma torre também. Fazer uma formação rochosa aqui pra identificar. Que essa é a minha saída. Que eu vazo por aqui. Se eu precisar vazar, é por aqui. Ok, isso não parece nada natural. Posso só descer então. Vamos lá. Eu já vim, eu já peguei o que eu queria pegar. Eu consegui um achievement no processo. Então eu diria que foi uma visita bem produtiva. Agora eu só tenho que saber voltar pro portal. O que pode ser um problema também. O que tu tá fazendo aqui? O que tá fazendo? Tem dois? Como assim? Au! Eu tô pegando fogo. Au. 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 Ok.
E tá pingando lava daqui. Que tal não? Uou! Uou! Por que que tem uma gangue? Por que que tem uma gangue de Blazes me esperando aqui? Shit! Shit! Shit!